meu mundo é estranho, mas é digno de todos que eu queiro aceitar. E nunca corrupto como querem fazê-lo. Pois é composto, meu amigo, pessoas estranhas. Mas, não mais! Estranhas do que você!
gurilocos que eu sei não são poucos, que querem assim pra todos um fim, por meio da guerra fazendo varrer da face da terra tudo que existe. Isto é ridículo, doutor Sérgio. Se tal fantasia e cena partissem de um Zé do Caixão, ainda se poderia admitir. Mas do senhor, um psiquiatra renomado... E o que dizer então da realidade dos fatos? Por exemplo, é ilustrativo esse caso, comentado em todos os órgãos informativos do Brasil e que abalou de forma impressionante a sociedade. Vinde a minhas criancinhas, porque delas é o reino do céu! Quem, quem? Não tem nada não, franguinho. A batota aqui é pra frente. Menina, vem ver o luar.
como é, franguinha? Lá vou eu. Esta coisa que o senhor ordenou, farei, e a glória do senhor vos aparecerá. Aleluia, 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 aleluia. Uma brincadeira digna das torturas do inferno de Dante, terminada em tragédia. Uma simples orgia excessiva, com suas consequências. Mas qual a relação com o seu caso, doutor? O que tem a ver com o meu caso? Uma bacanal de viciados,
num ritual de taras, cuja consequência tirou a vida de um adolescente. Um crime como outro qualquer, resultado da formação moral dos seus participantes. Concordo plenamente. São os atos anormais de uma juventude sem freio. Não vejo relação com a sua teoria, doutor. O senhor descreve as proezas absurdas de um anormal, como se fossem páginas poéticas de um romance de amor. Que mensagem o senhor vê nessa visão pornográfica, doutor? A mesma cena fabricada pelo nosso mundo cão. Cenas como essa se sucedem a cada segundo. Noite. Você. Você! Pule e grite até cair de cansaço no meio do salão. Recuperando as forças para começar tudo outra vez. Este é o meu mais ardente desejo. O que é isso? Rapaz, sai daí, ô!
Estrada! Me solta! Ai, minhas costas! Me solta! Vocês vão me pagar! Sem vergonha! Me solta! Entra aí! Eu não fiz nada! É o caos da sociedade, senhores. O mundo fecha os olhos e o homem cruza os braços diante do naufrágio total de uma geração. Doutor, lembre-se, estamos falando de tóxicos, não das feridas do mundo. E as raízes desse mal provêm do quê? Se não me engano, as declarações do doutor referem-se aos tóxicos. Vejam, senhores, a vasta imaginação do psiquiatra que está abalando o país e quem sabe o mundo. Boa noite, querida. Chame os outros. Sim, senhora. Estão dispensados por hoje. Nardão pode ficar. Ah, estou tão cansada. Acho que vou dormir. Boa noite, filhinha. Débil mental, escrava da imoralidade. É o termo que se pode aplicar para essa sua historieta. A prova concreta do veneno que representa o tóxico. O estimulante de Taras. Responsável pela corrupção. E aqui, senhores, outra prova. Outra realidade. Thank you.
É hoje. Você. Eu? Sim, você. Faça o favor de entrar. Entre. A proteção. Por hoje está terminado o expediente. Voltem amanhã, se quiserem, ouviram? Se quiserem. Aqui é uma droga. Vamos embora, vai. Essa gente se trata assim mesmo. Sente-se, minha filha, sente-se. Isso. Servida? A vida está dura. Sim. Precisando um empreguinho, hein? Uhum. Você lembra minha falecida esposa? Coitada da minha Mariana. E você é tão parecida com ela. Vai começar a história de sempre. Essa franguinha vai dar um caldo gostoso. Você pode não acreditar. Me sinto tão sozinho. E dado a sua semelhança com minha esposa, não sei. Mas se você aceitasse, eu me casaria pela segunda vez. Seria melhor do que essa vida. Ao menos macarrão iria faltar. Bem, deixemos o sentimentalismo para depois. E vamos ao que interessa. Sabe, eu tenho uma boa colocação para você. Sim. Vem cá. Vem cá. Se cuide, Maria, se cuide. O homem é perigoso, hein? Você tem um corpo escultural. Eu sou amigo de um grande diretor de cinema. Pode confiar que o seu futuro está feito. Sente-se aqui. Na mesa? Sim, na mesa. Mas eu sou honesta, senhor. Ora, filhinha, não tenha medo. Eu vou ajudar você. Sente-se. A gente quer se fazer de difícil, mas o cara vai depressa demais. Ah, essa conversa não falha. Essas coisinhas são todas iguais. Abre as pernas. Abre. Isso. Vai em frente, comendador. Vai em frente, que nesse mato vai dar coelho. Puxa, mas o cara é feio que dói. Aguente, Maria, aguente. Reserve o tesouro. O resto não deixa vestígio do crime. Você nasceu para ser artista. Tenha confiança em mim. Eu não vou lhe fazer nada demais. Eu quero ajudar você. Ajudar você. Ai, Pasqualino, Pasqualino. Se você soubesse como sofre uma mulher... Ai, Pasqualino, juro que eu queria que fosse você. Cretinho, não podia esperar mais um pouco? Obrigado, Pombinha. Pode estar certa, se você casar comigo, eu não vou te proibir nada. Você vai ser livre como um passarinho. Você precisa conhecer as coisas boas da vida, menina. E eu vou te mostrar. Não aconteceu nada. Pode abaixar o vestido. Desça. Desça. Isso. Abaixa. Abaixa. Ótimo. Muito bem. Isso mesmo. O que esse cara vai aprontar agora? Calma, Maria, calma. Para rápido e fácil demais. Que isso? Calma, Maria. Ah, essa não dá. Não. Não quero. Negócio grosso. Quero. Pense depressa. Não, não. Fenomenal. Passou no teste. Falta só o teste de plástica. E amanhã mesmo você estará contratada pelas grandes telas do mundo. Descapei. Vai, minha filha. Pode ir. Vai. Não tenha medo. As portas do sucesso estão abertas para você. Vai, minha estrela. Vai. Você demonstrou um talento artístico excepcional. Não precisa ter receio. Se dispa e fique à vontade. É pátria tudo? Sim.
Fique à vontade, completamente à vontade. Não tenha pudor. São os olhos da arte que vão contemplar você. Se não, tchau, casamento. Pense no Pasqualino. Te protege, te protege. Agora, o meu filho. E a missão está cumprida. Da necessidade do trabalho. Gratuitamente causado pelo tóxico. Senhor Mujica, o senhor que até agora apenas se limitou a ouvir e anotar, concorda com o Dr. Sérgio? Sou neutro. Nem mesmo sei a razão de me encontrar aqui. Saberá no devido tempo, senhor Mujica. E agora tente, senhores, para mais este episódio. É absurdo. O senhor confunde frustração sexual com a estimulação dos tóxicos. Jamais. Levei anos de pesquisa para concluir a minha obra. O mal compartilha com o mal. Tira a roupa. De uma vez,
devagar. Bem devagarinho. Você não vai ser bruto comigo? Minha amiguinha, eu te juro que eu vou ser o homem mais carinhoso deste mundo. Juro mesmo, juro. Mágoa minha. Eu juro que no meu coração só existe você. Eu estou fazendo, mas não quero fazer. Por favor, acredite em mim. Eu só gosto de você. Não posso viver sem você, meu bem. Meu corpo está manchado, mas meu coração é branco como um lírio. Suicídio. O preço do remorso do adultério. Perceberam? Ela era portadora do mal. E, no entanto, não sabia. E recorreu ao tóxico. O mal que serviu para pôr término na sua vida. Mas, no momento, o que interessa é o seu crime cometido contra a sociedade. Que crime? Pouco lhe interessa saber, senhor Zé do Caixão.
Sua cultura não lhe dá luz para entender a nossa presença aqui. Desculpe, mas Zé do Caixão ficou no cemitério. O senhor está falando com José Mujica Marins. Vamos ao que interessa. O senhor cometeu um erro, um verdadeiro crime em nome da medicina. O senhor se valeu de seres humanos para suas experiências. Pelo menos é isso que se depreende de suas palavras. Não sei a que crime se refere na realização do meu depoimento. Deixe demagogia, doutor. O senhor mesmo confessou que usou 4 viciados para submeter-os a uma experiência com LSD. Exatamente. Não estou negando isso. Aqui está explicado. E neste ponto que o senhor entra, senhor Mujica. Não sei que relação possa ter esse homem num assunto como este. Tudo teve origem quando estava nos últimos capítulos do meu livro e procurava um motivo para concretizar minha teoria com êxito. José Mujica Marins, mais conhecido como Zé do Caixão, autor, diretor, ator e produtor de filmes e programas de televisão. Glauber Rocha, aplaudido e festejado em todo o mundo como o líder da nova cinematografia brasileira, considera Zé do Caixão um primitivista e um cineasta puro. Anselmo Duarte, premiado em Cannes, considera Zé do Caixão um diretor de recursos inegáveis. A maioria da crítica não o leva a sério. Zé do Caixão, um cineasta ou um farsante? Culpado ou inocente? É o que o Tribunal Popular da Verdade vai procurar saber a partir deste momento. O que você pensa da vida? Completamente vazia. Então por que não se mata? Suicídio é crime. Discutir com ele é perca de tempo. Eu não tenho intenção alguma de me debater com você, mas vou lhe pedir de qualquer maneira que você transmita uma mensagem clara. Se você fala que a vida é má, em breves segundos, então tem a obrigação de se explicar. Olhe, me falta cultura acima de tudo para poder lhe dar a explicação da pergunta em questão. Que contribuição o senhor imagina que está dando com seus filmes para o cinema brasileiro? Dar emprego a uma série de gente e levar ao público aquilo que o público quer ver. O que ele escreve é um mundo de asneira. Não se pode fazer outra coisa a não ser rasgar. Já serviu para alguma coisa. Mujica, esta unha que você usa, unha de javali do seu dedo polegar, você a usa como cabide? Resposta censurada. Qual o nome do filme que está fazendo atualmente? Ritual dos Sádicos. Olha, eu sei que para fazer cinema no Brasil tem uma série de dificuldades. Você não pode fazer um filme que levasse uma mensagem de felicidade? Fazer cinema no Brasil é a mesma coisa que fazer um foguete aqui e mandar à Lua. Não temos recursos para fazer cinema. E o diretor tem que criar um personagem. Tem que sair para outros lados. Tem que importar filme virgem! Filme virgem! Inventar o que já está inventado. Tem que dar ao público aquilo que ele quer ver. Senão, não tem jeito. Os cinemas fecham as portas. Meu diretor comer casca. Nós tivemos um homem sentado sozinho, respondendo a 7 feras. Eu acho que esse homem tem direito de uma defesa. Então, eu chamo o advogado de defesa. Sabia que encontraria de tudo neste julgamento, mas não sabia que um elemento da nossa própria casa pudesse não ter a educação necessária para receber um homem que nos visita. E chamá-lo de burro, chamá-lo de cretino, até jogar no chão uma revista que ele edita e que vende 70 mil exemplares. E corrigir o português do homem que veio aqui e disse que era inculto. Agora quero trazer uma testemunha que ninguém pode ir contra. E que vem aqui para defender também, porque ele entende de cinema muito mais do que qualquer um de nós. Este homem tem uma autenticidade enorme. Ele acredita em alguma coisa. E no que acredita, ele faz. Julgamento dos intelectuais é outra coisa. Tem muito mentiroso por aí aplaudido. Por favor, senhores jurados, queiram deliberar a sua sentença. Absolvo José Mujica Marins. Muito bem. Passemos a outro. Inocente. O próximo. Eu solto ele. Muito bem. O seguinte. Absolvo Zé do Caixão. Eu quero lembrar que cada um tem a sua característica própria. Eu absolvo Zé do Caixão. O seguinte. Condeno-a. Muito bem. 6 votos contra 1. Absolvemos Zé do Caixão. E agora, para encerrar este julgamento, 1 minuto para Zé do Caixão encerrar a primeira etapa do nosso programa.
O meu muito obrigado aos jurados. O que importa é o que o homem pensa de si. Fazer alguma coisa, por pequena que seja, e uma vez que sirva para a humanidade, deve-se fazer. Obrigado e boa noite. Tenho certeza que seu livro será um best-seller, doutor. Com a autoridade que é no assunto, ele se converterá num documento de suma importância para a sociedade, não é mesmo? Não sei. Apenas afianço-lhe que será uma obra sincera e honesta. Me basearei somente em fatos autênticos. Estarei à sua disposição, doutor Sérgio. Terei grande orgulho em participar de sua obra. Conte comigo. Creio que precisarei mesmo do seu auxílio. Você poderia me arrumar 4 viciados entorpecentes? Teriam que ser pessoas de camadas sociais diferentes. Isso não será difícil. Mourão, nosso repórter policial, se incumbirá disso. Vou fazer uma experiência, começando com um LSD, para ver a reação dos 4 perante uma determinada situação. E o senhor já encontrou o motivo? Estou procurando. Creio que não será difícil. Gentileza, eu queria um pôster do Zé do Caixão. Pois não. Um instante, por favor. Certo. Sei, sei. Às 6h30. Certo. Até logo. Presentinho pra você. Dessa vez. Não me diga que vai aumentar o preço novamente. Nada disso, rapaz. Eu incluí numa lista de 4 elementos que vão participar de uma experiência que um médico, desses que cuida da cuca dos outros, vai fazer com LSD. Como é que é?
Topa? Isso deve custar quase um ano de trabalho. Qual o quê, homem? O médico custeia tudo. O cara está escrevendo um livro e quer estudar as reações. Então, tchau, Valdomiro. Ainda tenho mais um encontro. Eu darei o alô do dia e a hora, ok? Certo. Tenho novidades boas para você. Há um médico que procura voluntários para experiência com LSD. E você foi uma das escolhidas. Eu? Mas isso é fascinante, Anita. Depende apenas de eu confirmar com o meu fornecedor. Ele foi incumbido por um repórter de conseguir os voluntários. Pode confirmar. Será uma emoção nova para mim. Que exausto. Estou cansada. Bom, então até amanhã para vocês. Tchau. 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 Até amanhã. Tchau. Desculpe o atraso, boneca. Conversa com o cliente. Tanta urgência foi essa? O que houve? Desta vez, são boas novas. Um amigo meu, repórter, me incumbiu de conseguir 4 elementos para uma experiência que um médico pretende fazer com LSD. Espero que você consinta. Eu sei o que você está pensando, mas não há nada comprometedor. Qual a finalidade dessa experiência? Tudo se destina a um livro que está escrevendo. É sobre viciados, mas isso não importa. Quem entrou em contato comigo foi um repórter muito meu chapa. Pode ficar tranquila que não vai dar galho nenhum. Vai ser tudo no máximo sigilo. Hã? Então eu não vejo por onde recusar. Estou às suas ordens. Isto, boneca. Aguardo meu chamado, tá? Tchau. Mas você sabe que eu trabalho em televisão. E daí? Você tem certeza que não vai dar galho? Ora, rapaz. Você sabe que só entra em coisa quente. Como é? Vai ou não vai? Positivo. A reação que deverão ter ante um determinado objeto servirá para futuros estudos. Agora, tudo depende de vocês. Então, começaremos a nossa experiência. Por que o senhor me toca? O senhor é um homem. Se quiser, eu durmo com o senhor. Por que eu não posso dizer isso? Eu nem sempre pego tudo que está ao meu alcance. O senhor quer se julgar. Entro e implore até cair de joelho. É fácil. Me deixo cair o meu corpo, inclino minha cabeça e relaxo meus ombros. Olha, eu não tenho mais a roupa que o senhor me deu. Eu acho que ter vergonha é ter coragem. Eu não sou corajosa. Eu estou apaixonada pelo senhor. A mulher que presenteia o que não tem, não presenteia muita coisa. Meu corpo está virgem. É fácil alugar um negro. A sua virginidade não é empecilho. O senhor me flagela. Eu tenho vergonha perto do senhor. Este é o buraco negro. Agora, 40 anos vão passar. Eu não digo não. O fundo do poço reachou e o esgoto vem vindo à tona. Mas os desejos que ele traz são muito fracos. Tu queres comprar? Ela é minha propriedade. Ah.
De toda a série de espetáculos que viram, qual o que mais impressionou? Sem dúvida, o filme. Detesto Zé do Caixão. Eu nunca suportei seus programas. E abomino aquelas unhas longas. Mas tenho que convir. Foi o que mais me impressionou. Foi Zé do Caixão. Para mim, é um artista como outro qualquer. Eu o considero um gênio. Já trabalhei com ele na televisão e nunca conheci ninguém que tenha me impressionado tanto. Então está decidido. O objeto da nossa experiência será Zé do Caixão. Ha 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 ha!
Thank you.
Thank you.
uma dimensão além do que o homem pode conceber mentalmente. A mulher é colocada com justiça no seu devido lugar. Ele está certo. Não há reprovação nos seus atos. É a força do homem e a submissão da mulher. Procura desde os primórdios é a recompensa do sofrer da incompreensão terrena. A mulher é inteira através da barreira do tempo, das dimensões do universo, o ser inatingível da noia repugnante que exala da bestialidade dos homens. Ele é o príncipe das trevas. É o protetor dos infortunados. Desperta o neutro para um reino que ajuste-se à razão comum. A camada inatingível do incógnito, do desconhecido e do fantástico são as pontas que ligam o real da incansável busca do despertar da perpetualidade. E o homem que se joga nessa missão incerta, a ele abrem-se as portas do nada para converterem-se no tudo. Forças benignas ou malignas jamais irão se interpor entre o mortal estigmatizado por mim. O seu mundo é uma obra de arte. É a poesia dentro do macabro. O discípulo do rei das trevas é o apogeu da dor materializado. A carne será o sangue! E o sangue se converterá em água! Para banhar o pecado eterno! E glorificar o prazer da dor! Do corpo dos condenados! E assim será! De uma galáxia a outra, de uma existência
a outra. O pequeno, o eterno anão. E o grande, o imortal gigante. É um sádico degenerado. É a encarnação do demônio. Isso é tudo, senhores. O resultado você já sabe. Com o lançamento do livro, veio a polêmica que justifica a minha presença aqui. Acusamos o senhor de usar cobaias humanas em seu experimento, muito embora se tratassem de viciados. Exatamente. Acusamos do uso de estupefaciente. Sinto decepcioná-los, senhores. Mas em minha experiência não usei LSD ou qualquer outro tóxico. Usei simplesmente água destilada. E disso tenho provas. Como poderá provar isso que está dizendo? Tive o cuidado de submeter os meus pacientes a um rigoroso exame de sangue. Homens e mulheres. Com precisão. Eis os laudos do resultado final. Realmente aqui diz água destilada. Apenas não chego a compreender a extensão de seu experimento e o porquê de seu livro. Enfim, Dr. Sérgio, o que quer dizer com tudo isto? O tóxico nada mais é que uma desculpa para a libertação do instinto de cada ser humano. Isto quer dizer que se a pessoa praticou um crime sob a ação do tóxico, é porque a sua mente já era doentia e o instinto alcançava as raias do inconcebível. Em suma, esse ser representa perigo para a sociedade. A minha mensagem não é acabar com o tóxico, e sim moderar o seu uso, fortalecer a vigilância em torno dos que fazem o comércio com essa ameaça. Foi isso que procurei ao fazer a experiência de autossugestão com esses viciados. Isto quer dizer que todos os pesadelos relatados no seu livro nada mais foram do que o poder da sugestão? Exatamente. Eles se julgaram sobre o efeito do tóxico. A mente fez o resto. E por que sua preferência pelo Zé do Caixão? Me utilizei do personagem Zé do Caixão para a experiência, por ser ele controvertido e discutido a ponto de causar polêmicas. E também porque a sua forma de apresentar o terror se identifica com os problemas do subconsciente, tanto daqueles que o admiram como daqueles que o combatem. E assim, ele tem um maior poder de sugestão sobre as pessoas. Enfim, era o personagem certo para o teste. Assim, senhoras e senhores telespectadores, com nossos melhores agradecimentos, encerramos mais um programa da série Um Clarão nas Trevas. Pensado! É a câmera, é! Não é essa câmera embora! Vai estar com a câmera, hein? Só uma coisa me deixa curioso. Onde você vai buscar imaginação para suas histórias? É simples. O senhor terminou a sua obra e eu inicio a minha. Explicado? Quer condição? Não, obrigado. Prefiro andar um pouco. Até logo. Até logo. E muito porque fazem você chorar do que vê. Que querem assim, pra todos um fim, por meio da guerra, fazendo varrer da face da terra tudo que existe. Que querem assim, pra todos um fim, por meio da guerra, fazendo varrer da face da terra. Corta. Tudo que existe, meu Deus, vai ser triste.